Olá, tudo bem? Não tem nenhum Turok. Tem um Luquitas, mas ele tá fazendo esses takes insanos. Tô aqui. Eu tô tendo que virar a cabeça demais, porque os movimentos dele estão muito bruscos, ele tá se movendo muito rápido e eu não tô conseguindo acompanhar. Mas enfim, pessoal, hoje temos aqui algo legal. Legal, Vitor. Legal. Muito legal. Legal tipo o quê? Legal, tipo, teclado de anime, coisa de otaku. Aqui a gente tá até tematizado já. Temos Temos aqui um falecido. Pô, mano, qual foi? Me desculpa porque não assistiu, mas se você não assistiu, vá tomar banho. Você já deveria ter assistido o bagulho. Não vai tomar banho. Vai assistir o anime. Vai assistir anime! Leia o mangá! Porque nós temos aqui algo que... O que você tá fazendo? Porque a dona Ako mandou pra gente aqui algumas paradinhas aqui, como o teclado do Tanjiro e também o teclado da Nezuko. Sim, tem teclado da Ako da Nezuko e também tem do Tanjiro. Enfim, sem mais delongas, vamos lá. Primeiramente, vamos abrir o do Tanjiro, que ele é o que mais tá me chamando a atenção. Quer dizer, o da Nezuko parece bonito também, mas o Tanjiro tá me chamando a atenção porque é verde. É verde. Sim, eu puxei um pouco do Turok agora. Enfim. Ah, tá escrito Tanjiro aqui, né? Não sei o que tá escrito aqui. Eu não usei o Google Tradutor pra isso. Otaku falso. Você não sabe japonês. Ok, vamos lá. Eu vou rapidinho aqui. Só pra vocês verem o que vem na caixa aqui. O logo da Ako. Eu vou filmar de cima aqui pra mostrar pra galera. Vai. Beleza. O logo da Ako aqui. Vamos dar aquela abrida marota rapidinho aqui. E ó, aqui já vem um manual. Faz um barulho ok. Manual. Tem um plástico, um isopor aqui esquisito, uma espuma esquisita. A clássica casezinha. E aqui tá o teclado. Mas não vamos abrir. Eu já tô quebrando o negócio. Não vamos abrir ele agora porque tem os acessórios aqui dentro. E os acessórios são... acessórios. Que tem umas keycaps especiais. Keycaps mais específicas aqui, para caso você queira customizar mais ainda o seu teclado. Bonito, tá? Que a gente tem o famoso removedor de switches. E também temos o receptor Google 2.4 GHz aqui. O donglezinho. Ele é sem fio? Ele é sem fio também. Ele é Plus. O Plus significa que ele é, além de ser fio é tenso. Além de ser sem fio, ele é Bluetooth. Rapaz. Aqui o removedorzinho de keycap, padrão da Ako. Tudo é padrão da Ako aqui, basicamente. Que eles mandam. Daí vem switches extras aqui. Ako Cream Yellow. Isso aqui vem junto, cara? Vem junto. Vem 5 switchzinhos extras, pra caso dê algum problema, o que eu acho muito difícil, porque os switches da Ako são muito bons. Eles vêm de adicional. E aqui, um cabão verde bonito, Nossa senhora, velho. um verde matcha, vamos dizer assim. Eu nunca vi, Walter, é um cabo verde dessa cor aqui, cara. Minha amiga que gosta de matcha vai me xingar agora, porque não parece matcha, mas tudo bem. E é isso aí. Ah, é USB-C já, pelo menos. E é o USB-C o cabinho, né? A gente vou deixar separar aqui as coisas, vamos dar uma guardadinha aqui, porque a gente não quer perder esses negócios aqui que vão ser importantes depois. Olha o meliante aí entrando do nada no estúdio. Olha só, quem chegou... O meliante chegando no estúdio atrasado. Mentira, ele foi no médico. Ele foi... Cuidem da saúde de vocês. Agora vamos para... Eu esqueci de guardar o manual. Mas acho que vai ser importante depois. E agora vamos pro Danesco, que daí a gente mostra o que tem. Bom, acho que não tem muito mistério, porque é o mesmo tipo de teclado. É o mesmo teclado? É o mesmo teclado, só muda a skin. mesma cor. Só muda a skin. Tá ligado? E esse teclado aqui é um teclado. Tem esse negócio padrão aqui também. E daí, como todo teclado da Ako... Pera, não era pra tirar ainda. Calma lá. Vocês não viram nada, eu censurei. Vocês vão ficar só na curiosidade. E agora vamos tirar só o cabinho dela. Tem um cabinho rosa. E keycaps tematizadas também. Que estão muito bonitos também. E vamos guardar as paradinhas. Que já estão separadas aqui. Pra gente ver o que tem pra mostrar. O que tem de bom nesse teclado, né? O que tem de bom, O que tem de bom, meu? O que tem de bom? Eu sou paulista, meu. Sou paulista. Pois agora vamos para ler teclados. Qual que é o... Tiro do saquinho primeiro.
escritos? Eu acho que você deve tirar primeiro o do Tanjiro. Do Tanjiro? Sim, porque esse... Ele é o prota, né? Exato. Ele é o prota, né? Não tem outro. Então, o Danesco a gente deixa aqui de lado ainda. Então, vamos abrir do Tangerina Gamaboko com Pachiro. Vamos lá. Olha que bonito, meu. Rapaz. Que bonito. Voltarel, que beldade, hein? Vamos lá, detalhes de nerd que assistiu o anime. Temos aqui o Tanjiro Ava, a logo do anime, bonitinha, no ESC. Aqui no control, não sei o que está escrito, vai estar na edição. Aqui temos o padrão Haori, não, Ishimatsu. Ishimatsu do Haori do Tanjiro. Aqui temos aqueles padrão de ondinha lá, que eu não me lembro o nome, eu vou corrigir na edição. Tem também aqui a queimadura da testa do Tanjiro, clássico, que eu não sei se tá escrito, vai estar na edição também. Provavelmente é do Enter. Eu acho que não. Aqui tem uma setinha em pixel art, eu não sei porquê. Aqui tá a máscara do Tanjiro, que ele só usa em um episódio, e também usa na abertura, eu não sei porque colocaram logo isso aqui. A katana do Tanjiro aqui, bonitinha. E aqui eu não sei o que tá escrito também. Isso aqui eu acho que eu vou ficar devendo vocês, porque eu pesquisei pra caramba o que tava escrito aqui. Isso aqui é Enter, com certeza. E não tava. Mas, mano, o teclado tá muito lindo. Chega um pouquinho mais perto, porque olha isso aqui, cara. Tem texturinha. Aqui eu acho que vai dar pra ver melhor. Tem texturinha, mano. Tem uma texturinha de ondinha aqui, muito bonito, cara. Esse é um detalhe muito legal. Quer dizer, eu não sei se é de plástico, não sei se é de policarbonato. Eu acho que é de policarbonato. Pelo peso, ele é de policarbonato. Geralmente, teclados de plástico eles são bem levinhos. Como ele é de policarbonato, além dele ser um pouquinho mais pesado, você consegue dar uma torcida nele. Uhum. Resistente, né? Resistente pra caramba. É policarbonato. As keycaps deles são PBT. É DieSub isso aqui, é um método padrão da Ako, eles usam bastante o DieSub. Eu acho que eles destacam bastante por isso, né? Exatamente, e sem contar que dá pra fazer umas pinturas bem bonitas no teclado, por conta disso. E vamos ver aqui, na verdade a gente já viu qual que é o switch é Cream Yellow, mas vamos ver aqui qual que é o padrão da PCB dele. Utiliza as ferramentas a teu favor. Ferramenta... Já me cansei, eu odeio plástico. Aqui, as keycaps, olha que bonitinha, cara. Cara, bem feitinho, É né? muito bem feitas as keycaps da Ako. E o desenho vai em todos os lados, velho. Diferente daqueles que o desenho só vai em cima, né? Sim, isso que eu acho muito bonito. Embaixo, nesse teclado que é branco, mas tem teclados da Ako que vão outras cores também, na parte de baixo. E é muito legal esses detalhes. E aqui, na questão do switch, é o Cream Yellow, como eu já disse anteriormente umas 3 vezes. E aqui, ó, 5 pinos, bonitinho. Essa é a PCB dele, né? Essa é a PCB dele. 5 pinos, e dá pra ver ali no fundinho que tem um Full Mod, né? Full Mod. Aquela partezinha meio branca ali, é meio preta, né? Ó. Aquela partezinha meio preta ali, é um Full Mod. Bem legal isso aí. É um padrão da Ako, um capricho a mais que a marca faz nos teclados dela, geralmente. O switch tá aqui, ó, pra vocês verem com mais detalhe. Bem que a minha mão é um pouquinho mais... bisnaguinha aqui do pessoal. Mas aqui, ó, bonitinho o switch. Tem 5 pinos também já, né? Esse aqui é de 5 pinos também, ó. Esse aqui é o V3 Pro, o Cream Yellow V3 Pro. O anterior já era mais já era de 3 pinos, né? Aqui é o barulhinho pra vocês. Tá parecendo que eu tô passando perfume, mas tudo bem. Aqui na parte de baixo tem aqui o Ako X Demon Slayer. Tá, deve ter alguma menção a Aniplex aqui também. Tem uns detalhezinhos aqui das flores, lá que eu esqueci, das plantinhas. Que é o Antioni. Eu esqueci o nome. Eu também esqueci o nome. Aqui o apoio, os ajustes de níveis aqui, tem 2 níveis. Tem um nível mais baixo e um nível maior. As borrachinhas, tem 4 borrachinhas. E quando está com ajuste de nível também tem uma borrachinha bonitinha aqui. E daí aqui é a entrada padrão da Ako. E geralmente eles colocam uma entradinha diferente. É porque daí o cabo fica encaixadinho aqui. Sim. E ele não sai tão E eles fácil. colocam essas canaletas aqui, ó. A entrada diferente que eu digo é esses pininhos aqui, que é pra deixar bem fixo mesmo o cabo. E como disse anteriormente, o USB-C. Até a Apple tá botando o USB-C, eu não teria porque a Ako não colocar, né? E agora vamos pra da Nezuko, que eu acho que
É Nesco ou é Nesco? Na dublagem é Nesco. É Nesco, é Nescau. É porque foi que nem o Sasuke. Tá. No original é Sasuke. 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 Só que eles falam muito rápido, eles devem ter colocado Sasuke, tá ligado? Triste. Mesmo negócio da Nesco. Aqui, bonitinho. Cara, é muito bonito. Esse teclado aqui eu vou dizer pra você. Gostei, tá? É extremamente bonito. E detalhes nerdísticos, vamos lá. Logo do anime, padrão. A Nesco aqui com as plantinhas, com as florzinhas bonitinhas. O padrão Ishimatsu da faixa que tem na cintura dela. Daí aqui tem a faixinha que ela usa no cabelo, o chifre de quando ela tá na forma Oni. Ah, é Glicínia, não é o nome? Glicínia? Glicínia? Aqui eu não me lembro o que tá escrito. Vai estar também? Tá escrito Shift. Eu não vou... Bambu. Que é um bambu. Eu vou colocar esse bambu na boca do Luquito pra ele ficar quieto. Tem a setinha, eu achei bem criativa a setinha, porque, ó... Faz mais sentido, né? O matinho tá no sentido da seta. Né? Da setinha, eu achei isso bonitinho. Só Exceto aqui, mas ele tá apontando pra baixo. Mas dá pra entender, a gente Mas dá pra entender. sabe, né? Mas dá pra entender. Aqui tá escrito Kamado Nezuko, que já tá na cara, né? E tem umas rosinhas aqui, não sei se é rosas, não sei se é a flor do... Se tem um nome específico, não me lembro. E aqui tá escrito alguma parada aqui, tem verde. Mas dá pra ver aqui, ó. Muito bonito. Tem a texturinha também aqui, mas ela é um pouquinho mais difícil de ver, porque ela tá no padrão do kimono da Nesco. Eu não me lembro qual que é o nome desse padrão, mas é um padrão bem usado lá no Japão. E é as mesmas coisas do teclado do Tanjiro, Green Yellow, V3 Pro. Tem aqui os ajustes de níveis, as borrachinhas, só que agora as borrachinhas são brancas. Tem 5 borrachinhas, na verdade, eu acho que eu errei do outro, mas já tá corrigido aqui. E o mesmo padrão, USB-C, canaletinha, bonitinha. Mas vamos dar uma ligadinha nesses teclados aqui, ô Luquitas? Tem isso aí? Eu acho que, se eu não me engano, tem. Vamos dar uma olhada. Bonito assim, offline. Vamos dar uma zoiada aí? Vamos ver se tem um RGB mesmo, meu. Quero ver. Vamos lá ver. É bom, Luquita. Vamos ligar esse aqui. E, mano, bom da Aku que dá pra customizar muito bem. Tô usando aqui um cabo coiled aqui. Isso aqui é da Red, né? Esse daí é o Redragon que a gente tá usando. Cabo coiled da Red que a gente usa bastante aqui no setup. E vamos dar uma ligada? Ó, acendeu um LED aqui. Acendeu um LED aqui. E ó, o RGBzinho. Chama. Só. Não sei como é que muda os efeitos de luz. Leia o manual! Leia o manual! Tem essa informação aqui, eu não fiz isso. Vamos lá. Bonito, né? Você acha bonito, né? Eu acho bonito. Os manual você pega assim e faz assim, ó, geralmente. Isso. Mas Claro. Dessa vez eu tô precisando aqui. Vou mostrar pra galera o manual. Ó, o manual tem muita informação pra vocês que é bom. Tipo, restauração de fábrica, se der algum problema no teclado, você faz a restauração de fábrica, tenta aí. Aqui, ó, FN e os botões aqui de função. Aí, ó, delete. Mas o RGB é bem bonito. Cara, eu achei bonito, só que eu acho que eu ainda deixaria apagado. Ou numa cor fixa, porque... Mas eu também, porque esse teclado sem o RGB é mais bonito ainda, cara. Sim, as keycaps já são maravilhosas, cara. E, pessoal, toma cuidado aqui, porque eu já me baguncei todo aqui. Mas tem aqui, ó. Pra você mudar o dispositivo, você tem que ir no FN e usar essas teclas aqui, ó. ERT pro Bluetooth, Y pro 2.4 GHz e U pro modo cabeado. É o padrão ANSI aqui, não tem um cedilha em formato de botinha. Toma cuidado aí também pra vocês. Se vocês não souberem digitar esse tipo de teclado, tem vídeo no canal. Então, acessa aí, o card deve estar aqui em algum lugar. Eu acho que é aqui, né? Tá aqui, o card. E vamos lá. Mostra a tela! Muito bom digitar nesse teclado, velho. Cadê? Faz um ASMR pra galera.
Olha o barulho desse espaço, cara. É muito bom. Cara, esse teclado aqui é muito bom. Será que tá aprovado? Você que me diga. Aprovado, Jorge. Tá. É o Tá Cream aprovado? Yellow, né? É o Cream Yellow, muito bom. Mas é isso. Vamos mostrar aqui o teclado da Nesco também, ligadinho na RGB. Eu acho que esse aqui ligado vai ficar mais legal, porque... Vai ficar mais legal. Eu gosto mais, incrivelmente, eu gosto tanto de verde quanto de rosa. E eu escolheria o rosa. Cara, eu gostei desse verde por conta da textura, do jeito que ele tá sem RGB. Mas E esse olha aqui, esse ó, com aqui. RGB ligado, eu acho que ele vai ficar por conta da cor. Sim, é. E aqui, Tem um bambu no Enter ali. enfim. Olha o RGBzinho ligado, cara. Tá muito bonito. No escuro ficou legal, Ó. Eu colocaria um roxo, eu acho. Aqui quer que tá translúcido, é impressão minha. Ela passa um pouquinho ali no plástico, mas não chega a atravessar. Mano, Ela preenche, mas não atravessa. Por conta eu da achei legal esse Da esse hora, efeito. tá? Muito bonitinho, cara. Eu botaria um roxo. Ah, com o pessoal, ó. A gente vai pegar aqui. Tem um software próprio dela. Você baixa aqui e usa o software deles que você pode arrumar RGB, mudar a iluminação, botar uns macros aí bonitinho. Mas antes, você, eu sei que você não deu like. Eu vou te procurar, eu vou te caçar. Eu vou te achar. Eu sei onde você mora. Eu sei o que você fez no verão passado. Você não deixou like, você não se inscreveu, não ativou o sininho e muito menos virou membro. E eu li Eu o seu sei o que comentário você vai fazer. do verão passado. E eu li o seu comentário do verão passado, indo no comentário de quem gosta dos produtos pra reclamar. Eu vou caçar você. E você vai sofrer da forma mais dolorosa já feita pela humanidade. Então tome cuidado. Também não respiro. O Slayer. Deixa o like. Instala esse negocinho. Vamos mostrar pro pessoal como é que instala? Porque vai ter uma galera que tem dúvida, né? Instalou. Instalou. E é isso aí. Tá, já até identificou qual teclado que é aqui. E tá aqui, ó. Você pode mudar uns macros aqui. Mudar as teclas de função aqui. Pra ficar mais do seu gosto. A chave de sistema, que é esse vermelho aqui, não pode mudar. Então, fica alerta aí. Daí o macro aqui, você faz um macrozinho bonitinho aqui. Daí você muda os efeitos de luz. Deixa roxo, deixa roxo. Como por exemplo, o da Nesco já veio flores desabrochando de padrão. De respiração. Porque eu acho que faz mais sentido. Aí ó, a respiração aí, ó. Respira. Caraca, velho, olha só O como rosa dá uma bonita, hein? Mano, é muito bonito, cara. Mas basicamente é isso que esses teclados oferecem. E aí, o que vocês acharam? Vocês teriam? Qual vocês acharam mais bonito? Qual você achou mais bonito, Turaki? O da Netsuko. Netsuko? Netsuko. Tá sabendo legal. Mas eu não Luquita, falei que é. Luquita, qual que você achou melhor? Eu tava gostando muito do Tanjiro aqui, ó. Só que depois que eu vi o RGB ligado, eu acho que o da Nisco. Eu pegaria o dela. Eu pegaria o da Nesco também. Colocaria o bambu na boca? Tchau pra vocês.